Bidon. Agora sim. Cruzamento por baixo. Tira a defesa mais ou menos. E o Yuri Alberto deixou o André. Tava difícil, pressão no ar, mas o Corinthians veio buscar. Breno cruzou, sobrou no chão, André soltou o canhão. 1 a 1 voltou pro ringue, timão gigante, nunca extingue. Yuri olhou, deu a visão, André na cara sem perdão. Na arena a noite pegou fogo, timão virou, calou o jogo. André chegou, bateu sem dó. 3 na conta, segura o nó, André marcou. Marcou de novo, Caio fechou, explodiu o povo. Yuri servindo, show de visão. Virada gigante do Coringão. 2 minutos, outra pancada e Yuri lançou. Na hora exata, Caio cortou, limpou geral, bateu colocado, golaço brutal. 3 na conta, peito em brasa, na pressão, a fiel não cansa. Do começo até o apito final. Coringão no topo, show fatal. Na arena a noite pegou